Esse protocolo inicial hoje firmado, que firma o compromisso dessa gestão, logo em breve será um termo de cooperação que inicialmente faremos até 10 orquestras e eventos com a Fundação Baquiana. Para a formação de jovens, eventos que unam a música erudita e popular. Então, me sinto orgulhoso por ter uma ligação da fundação que eu idealizei, mas não sou diretor, por acaso, aos 79 anos de idade, sou simplesmente um seletista da fundação, porque toda a minha vida é simplesmente dedicada à Fundação Baquiana. E o orgulho da Fundação Baquiana ter uma ligação com a Fundação Joaquim Nabuco, que significa tanto para o Brasil. Você sonha, e você ter realizar mais um sonho, ou seja, além da ligação com a Fundação Joaquim Nabuco, a ligação com a família Reis e com a família Campos. E eu me sinto profundamente orgulhoso, porque isso fazia parte do meu cardápio de sonhos na minha vida.